estudantes do sexto ano, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Vanessa e estou aqui para mais uma aula de matemática. Hoje nós falaremos sobre sequências numéricas, sequências geométricas e padrões. Você vai precisar para a aula de hoje o material, seu caderno de matemática ou folhas para anotação, lápis, caneta e borracha. Eu vou dar um tempinho para você se organizar. Muito bem, e os nossos objetivos de hoje são identificar sequências numéricas e geométricas, explorando seus padrões e regras de formação, e resolver problemas envolvendo sequências, padrões e regularidades. No seu caderno, é muito importante que você anote a data de hoje, o número da nossa aula e o conteúdo que nós vamos estudar, sequências e padrões. Eu vou dar um tempo para você registrar. Muito bem, retomando o que nós vimos nas aulas anteriores, nós falamos sobre perímetro, medida de comprimento, que refere-se ao contorno da figura. E falamos também sobre área, medidas de superfície, que é o que nós usamos, e refere-se à quantidade de vezes que a unidade padrão cabe na superfície. Nós falamos bastante sobre a área do quadrado e a área do retângulo, né? Quando nós multiplicamos, então, as suas dimensões, lado vezes lado, ou comprimento vezes largura. E hoje, começaremos, então, falando sobre sequências e padrões. Você sabe o que são sequências? E o que são padrões? Você já percebeu que no nosso dia a dia, algumas coisas obedecem uma certa ordem? E toda vez que nós tivermos uma sucessão de elementos que obedecem a um padrão, então, nós teremos uma sequência. Veja, as sequências podem ser de números,
Podem ser de objetos ou podem ser de figuras geométricas. E temos alguns tipos de sequências. As fractais, já ouviu falar disso? Fractais são figuras geométricas que contêm dentro de si cópias menores do que elas. Veja só, nós temos aqui então um tipo de sequência que nós chamamos de fractais e partindo da primeira figura formada por um triângulo equilátero que tem as mesmas medidas, né, todos os lados, nós podemos formar uma sequência. Perceba que a cada nova figura formada por triângulos equiláteros pretos, a figura anterior é reduzida e repetida algumas vezes para dar origem à próxima. Essa sequência é chamada de triângulo Sierpinski. E também temos sequências recursivas e não recursivas. Dá uma olhadinha aqui. Eu tenho uma sequência 5, 9, 13, 17. Por exemplo, ela é uma sequência recursiva. Por quê? Porque sempre o número 4 é adicionado para a obtenção do próximo termo. Já na sequência não recursiva, 2, 3, 5, 7, não precisamos saber o último para a determinação do seguinte, pois trata-se dos números primos. E veja o exemplo a seguir e descubra quantos cubos formarão a próxima figura. Aqui eu também tenho uma sequência, só que aqui eu tenho uma sequência com cubos. Vamos analisar. Eu tenho aqui uma figura com um cubo, eu tenho a próxima figura com 3 cubos, a próxima figura com 6 cubos. Muito bem, então esse é um tipo de sequência recursiva. Por quê? Porque é necessário saber o elemento anterior para descobrir o próximo elemento. E o padrão observado é que a cada figura, a base é sempre o número de cubos da camada acima mais um cubo. Então veja, se nós formos seguir esse padrão, essa regularidade, qual seria então a próxima figura? Quantos cubos ela teria? Eu vou dar um minutinho para você pensar sobre isso. E aí, descobriu? Bem, veja que nós começamos com um cubo nessa primeira figura, a base. Aqui a minha base tem 2 cubos. Na próxima figura, 3 cubos. Então, na minha próxima figura, a minha base teria que ter 4 cubos. E acima, 3, e depois 2, e depois 1. Então, ao todo, nós temos quantos cubos nessa figura? São 10, né? Eu queria mostrar essa sequência aqui para vocês. Veja. Sequências de formas geométricas. Veja a sequência a seguir. Nós temos a figura 1, a figura 2, a figura 3, a figura 4 e a figura 5. O que nós podemos observar nessa sequência de figuras geométricas? Eu queria que você pensasse um pouquinho sobre isso. Vamos refletir. Nós temos na primeira figura um triângulo. Se ele é um triângulo, ele tem 3 lados e a cor dele é vermelha.
Em seguida, nós temos uma outra figura, é um quadrilátero, que a gente chama de losango. E eu posso reparar que a cor dele é amarela. A próxima figura, veja, já é uma figura que tem um número a mais de lados. 1, 2, 3, 4, 5. Então veja, eu já estou encontrando uma regularidade. Eu comecei com uma figura com 3 lados. A segunda figura, 4 lados. A próxima, 5 lados. Um pentágono, né? A próxima figura, então, eu já imagino que deve ter 6 lados, porque é essa a regularidade. E as cores também, né? A gente tem percebido que também segue uma regularidade. Agora eu queria que a gente organizasse essas observações num quadro. Nós temos então as figuras da nossa sequência, nós temos o quadro com o número da figura. Eu quero saber qual é o número de lados dessas figuras e a cor de cada uma delas. Nós vamos organizar esse quadro, você pode anotar no seu caderno. Eu vou dar um tempo para você fazer isso. Não precisa copiar as formas geométricas, nem pintar agora. Só vamos organizar o quadro. Eu vou dar um tempo para você fazer isso e a gente já analisa. Vamos conferir as nossas anotações? Então, no quadro, eu precisava anotar qual é o número de lados de cada uma das figuras e qual era a cor de cada uma delas. Na figura 1, nós temos 3 lados e a cor da forma é vermelho. Anotei. Figura 2, eu tenho uma figura com 4 lados, a cor da figura é amarela.
Na figura 3, eu tenho 5 lados, a cor é verde. Na próxima, então, 6 lados, a cor é vermelha. E a última figura que nós estamos vendo tem 7 lados e é da cor amarela. Muito bem. A cada figura, nós percebemos que aumenta um lado. Muito bem. Obedecendo, então, a ordem das cores, né? Nessa sequência aqui. Vermelho, amarelo e verde. Vermelho, amarelo e verde. Então, qual seria a próxima figura dessa sequência? Bem, se nós estamos percebendo que a cada figura aumenta um lado e nós temos a última figura com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lados, a próxima figura nós sabemos então que será com 8 lados e a cor tem que ser verde para continuar com essa regularidade. Vermelho, amarelo, verde. Vermelho, amarelo, verde. Confere? Muito bem. E retomando, né? Qual é o nome dessas figuras geométricas que nós usamos nessa sequência? Uma figura que tem 3 lados, um triângulo. Nós já falamos isso. A próxima figura, eu também comentei, que era um losango, que tem 4 lados. É um quadrilátero, né? Chamado losango, porque existem outros, né? Quadriláteros com outros nomes. A próxima figura tem 5 lados, nós chamamos de pentágono. Você sabe como que se chama uma figura que tem 6 lados? Hexágono. Isso mesmo, com um X, com som de Z, hexágono. A próxima figura com 7 lados chama-se heptágono. E essa última figura que tem 8 lados chama-se octógono. Já ouviu falar essa palavra? Então, agora eu queria que você observasse essa sequência de figuras geométricas. Veja, qual é a regularidade observada nessa sequência? Regularidade, qual é o padrão que ela vem seguindo? Eu vou dar um tempinho para você pensar e registrar. Você não precisa copiar o enunciado, nem as figuras geométricas. Eu só queria que você anotasse que é a nossa proposta número 2 e respondesse a letra A. Eu vou dar um tempo para você fazer isso. E daí, conseguiu descobrir qual é a regularidade que nós temos nessa sequência de figuras?
Bem, é que a partir da terceira figura, se você reparar, as figuras começam a se repetir. Veja, eu tenho uma figura com cinco lados, um pentágono, eu tenho um quadrilátero chamado retângulo, então é um pentágono, um retângulo e um triângulo, dessas cores, roxo, amarelo e azul. Depois, o que acontece? Eu tenho dois pentágonos, dois retângulos, então o que que vai acontecer para eu continuar essa regularidade? É isso que eu gostaria de saber. Qual seria a 12ª figura dessa sequência? Você consegue, seguindo essa regularidade, descobrir qual vai ser? Eu vou dar um tempinho para você pensar. Vamos conferir qual é a figura que nós queremos saber? Eu quero saber qual é a 12ª figura. Veja que nós temos aqui uma sequência até a 8ª figura. Qual é a regularidade? Elas começaram a se repetir. Então eu tenho um pentágono, um retângulo e um triângulo. Dois pentágonos, dois retângulos e dois triângulos. E agora, como é que a gente faria? Eles começariam a se repetir novamente, só que agora triplamente. Então, a 10ª figura seria um pentágono, a 11ª seria outro pentágono e a 12ª, então, seria mais um pentágono roxinho. Olha lá, qual seria a figura, então? O pentágono roxo. Muito bem. Agora, olha essa atividade. Observe a sequência a seguir. Nós temos então uma sequência de figuras que foram construídas com palitos de fósforo. Dá uma olhadinha na figura 1. Nós temos um quadrado, né? Foi uma figura formada com quatro palitos de fósforo. Eu tenho a figura 2, veja como ela foi formada. A figura 3 e a figura 4. Muito bem. Quantos palitos de fósforo serão necessários para construir a 10ª figura? Será que você consegue pensar nisso? Eu vou dar um tempinho para você, a gente já confere. Thank you.
Vamos analisar juntos, então? Veja, eu vou organizar essas informações que nós temos na sequência num quadro. Eu vou colocar aqui, então, a figura, né? A figura número 1, a figura número 2 e a quantidade de palitos que nós utilizamos para construir essa figura. Veja, na figura 1 nós usamos 4 palitos. Na figura 2 já são 8. Na figura 3 já são 12 palitos, ó. 4, 8, 12. Então, nessa daqui nós temos 16 palitos. Veja, analise. Continuando aqui. Que relações nós podemos estabelecer entre esses números? Então, olha aqui. Só para você... Eu vou voltar aqui um pouquinho para você analisar. Figura 1, 4 palitos. Figura 2, 8. 3, 12. 4, 16. Conseguiu perceber alguma coisa? Então, veja aqui. A quantidade de palitos é sempre um número múltiplo do número 4. Então, o que nós temos aqui? Se eu fosse continuar essa sequência, porque aqui, até aqui a gente já tem, né? Que estava na figura. Se eu fosse continuar essa sequência sem ter que desenhar os palitos ou construir essas figuras, eu já tenho condições, então, de descobrir que na quinta figura, 5 vezes 4, 20. Então, essa é a regularidade, né? Esse é o padrão. Eu preciso saber qual é o número da minha figura e eu vou multiplicar, então, por 4, certo? Veja que na primeira figura nós temos 4 vezes 1, na figura 2 nós temos 4 vezes 2 e assim por diante, né? Desse modo, para determinar quantos palitos tem na décima figura, aí fica mais fácil, né? A gente já sabe o que fazer. Basta calcular quanto é 4 vezes 10, porque é décima figura. Então, nós concluímos que para construir a décima figura, nós precisaríamos de 40 palitos. Agora, eu tenho essa situação para a gente analisar. Veja, eu tenho aqui uma sequência, na verdade. Número 1, aí eu tenho 1 mais 3, né, que é 4. Na próxima sequência, eu tenho 1 mais 3 mais 5. Ok, somando 9. Na próxima, veja só, 1 mais 3 mais 5 mais 7. Eu tenho 16. Eu fiz a adição desses números. Somando, na próxima linha, 1, 3, 5, 7, 9. Eu tenho o resultado 25. E nessa última linha aqui, veja o que eu adicionei. 1, 3, 5, 7, 9, 11. Você percebeu que números que eu estou adicionando? Muito bem. O que eles têm em comum, né? O que há em comum entre esses números que eu adicionei e entre esses resultados? Eu queria que você parasse para pensar um pouquinho qual é o que eles têm em comum. Eu vou dar um tempinho para você pensar. Muito bem, vamos ver o que eles têm em comum? Você reparou que eu estava adicionando
os números ímpares, né? Um eu não adicionei com ninguém, por isso ficou um mesmo. Depois eu adicionei o 1 e o 3, 4. 1, 3 e 5. Então, uma das regularidades já é essa, né? Que eu estava adicionando os números ímpares. Mas eu quero que você preste atenção nos resultados. 1, 4, 9, 16, 25, 36. Agora, no sexto ano, que nós estávamos trabalhando nas aulas anteriores com potenciação e com radiciação, esses números nos lembram números elevados ao quadrado. Veja, esse número 1 pode ser representado por uma potenciação de base 1. 1 elevado ao quadrado é 1. O próximo é o 4, pode ser representado por 2 elevado ao quadrado. O 9, 3 elevado ao quadrado. O 16, 4 ao quadrado. O 25, 5 ao quadrado. O 36, 6 ao quadrado. Veja que tem a relação com uma parcela, duas parcelas. Parcelas são os números, né, que nós adicionamos. Se eu adicionei 1 e o 3, eu tenho duas parcelas. Na próxima linha, repare que eu tenho três parcelas. E daí eu tenho então 3 ao quadrado. No próximo, eu tenho quatro parcelas. Portanto, 4 ao quadrado. Viram a relação que eles têm com o número de parcelas? Muito bem. Mas isso com os números ímpares. Analisando, acompanhem comigo. A soma de números ímpares consecutivos, seguidos, a partir do número 1, resulta em um número quadrado, porque ele foi elevado ao quadrado, é o resultado, né, de uma potenciação com expoente 2. Por exemplo, a soma dos dois primeiros números ímpares resulta em 2 elevado ao quadrado. Dois números ímpares, duas parcelas, 2 ao quadrado, por isso que resulta no número 4. A soma dos três primeiros números ímpares resulta em 3 ao quadrado. São três parcelas, 1, o 3 e o 5. 3 ao quadrado, que resulta no número 9. E na próxima linha, mesma coisa, são quatro parcelas, 4 ao quadrado. Então, nós temos o 16 e assim por diante. Essa é a relação que eles têm, né? O número de parcelas vai ser a nossa base e elevado ao quadrado. Seguindo essa regra, então, como podemos determinar o valor da soma? 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, todos adicionados, sem efetuarmos essa adição. Sem eu usar o algoritmo usual da adição e pensando no que nós acabamos de ver, seguindo esse padrão, você consegue resolver essa adição? Eu vou dar um tempinho para você e a gente já confere o resultado. Thank you.
Então, pensando no que nós vimos anteriormente, para eu achar o resultado sem ter que fazer todo o processo, né, o algoritmo usual da adição, o que, que eu posso pensar então? Que eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parcelas de números ímpares consecutivos. Portanto, eu posso usar o quê? Se são 10 parcelas, eu posso fazer 10 elevado ao quadrado. E 10 elevado ao quadrado é 10 vezes 10. A gente sabe que é o 100. Opa! Então, a adição dos primeiros 10 números ímpares é o número 100. E a gente consegue resolver facilmente só contando as parcelas. Preste atenção nessa proposta. Seguindo o padrão, qual seria o próximo número das sequências abaixo? Então, analise a sequência, veja qual é a regularidade e encontre o próximo termo. Eu vou dar um tempo para você fazer, já volto para corrigir. Vamos conferir? Muito bem, nós temos na letra A a sequência 1, 3, 5, 7, 9, 11. Qual foi a regularidade que você percebeu? Qual foi o termo que você colocou como próximo? Foi o 13? Porque nós estávamos falando sobre os números ímpares. E na próxima, então, você deve ter colocado o 12, né? Por quê? Porque nós estávamos falando dos números pares. Veja, 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Eu estava adicionando a cada termo o número 2.
E no próximo tinha que ser então o 15, né? Por quê? Veja, do 3 foi para o 6, depois para o 9, o 12. Qual é a regularidade? Você percebeu que nós estávamos adicionando a cada termo o número 3? Então nós podemos dizer que são múltiplos do número 3. E agora o nosso quiz. Número 1. Quando uma sequência é considerada recursiva, é porque ela depende do termo anterior para que se descubra o próximo termo ou não depende do termo anterior para descobrir o próximo termo? Nós falamos sobre isso no comecinho da aula, você lembra? Para uma sequência ser recursiva, é porque ela depende do termo anterior para que se descubra o próximo, né? E o número 2. Qual é o 13º termo da sequência abaixo? Repare qual é a regularidade dessa sequência. Nós começamos com o 0. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Você já entendeu, então, que nós estamos falando dos múltiplos do número 5. A cada termo, eu preciso adicionar 5. Só que eu preciso saber qual é o 13º termo. Então, vamos ver quantos termos nós temos aqui para a gente descobrir o que a gente precisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu parei no 10º termo. Então, qual seria o próximo? O 11º seria o 50. E o 12º seria o 55. Portanto, o 13º termo seria o 60. Se foi isso que você pensou, você acertou. E o que aprendemos hoje? Identificamos sequências numéricas e geométricas, explorando seus padrões e regras de formação. E também resolvemos atividades e problemas envolvendo sequências, padrões e regularidades. E é isso, pessoal. E até a próxima.